E aí galera, estamos aqui com Farinha, Miguel Toys e companhia que ainda vai chegar nessa grande fogueira De São João. Eita, caramba, tá abrindo a fogueira. Peraí. Tá queimando a geladeira ali, gente. Aí, mano, eu disse que ia pegar fogo as grades. Vai explodir. A grade tá pegando fogo, mãe. A grade pega fogo, tá pegando motor na Tá geladeira. pegando sim, Weida. Ô, mãe, a grade tá pegando fogo. Véi, ó, vai pegar fogo ali, aquele coisa vai queimar. Pra poder sair com essas meninas. Vai Pega explodir. Cadê o meu pau aí? Eu sou humilde. Ele não é na hora de África, não. Ah, não, pior, ele é o Mateuzinho da África, viu? Da África. Ai, tá muito quente, É o velho. Teteu. Tá pegando fogo na minha cara. Oxe, é Matheus, Miguel. Ai, Matheus, é Teteu. Ó, Teteu.